televidente bom ni atrobe den otra edition di hoben positivity grade como tambe te sinta esima que sima ki carga ku informasyon carga ku positivismo que me botun ka sinta en ampa segi todo lo cual kunos tin ofrecebo esima aki tambe nos ke acordabo po like nos sirva nos Facebook page ku da hoben positivity vi tambe kor sauti hoben positivo poyamo nos masu claro pasiebo ke binen programa of porque ku cualque informasyon bo mil bo por yamanos 673-3798 y bomilos también no corsouti joven positivo @gmail.com y bobo bay back también riba Cariflex download app de Cariflex to buy den sección de joven positivo TV bota wa joven positivo TV ora boke obo wagnos tour ya sabra tresor va bobo no perde permitinos un break con swim back joven positivo TV to on no bay ni camina. Tem hobby demanda para cabelo natural, pero tá hobby com a buy back na seia relaxer of curly, de bico e cabelo nota que da maneira nanta desia. A worbo problema a que da soluciona. Capsalon Vilmai tem tratamento para o cabelo natural que tá que da liso ora bota desia e bo nota perde bo crolna. Importante tá com e cabelo tá que da manejável e e crolna of onda nanta que da mais bonita. Capsalon Vilmai, mi capsalon e pronto di bo tambe. Save the date, grandioso warehouse sale na Manrique Capriles Saint Sons. Produto na comissão por 50 cent. Recebi produto grátis na compra de 100 florin of mass. Também diferente hot item, riba desconto de 75%. Preço mais abaixo que tour tempo. Já sabra 29 de junho por 10 horas de 3 horas de merdia. Na onda, na warehouse na Manrique Capriles, Scharlova G7, banda de Banco Central. Esse aqui nos está chamando Ganga. O aqua botei temprano, passou. Up is up. Save the date. Where are you? Manrique Capriles Saint Sons. Ana. Oma, what do you have? May algum coisa que nos tem que work, não? Eu vou ajudar me work aqui. Work quanto recebo aqui? Aqui não está meta contrato em firma de El Senhor Real. Mane me tamir aqui, tan el señorial etapa de aquí para regreso entero. Kuta asini, kibo santa guarda, bay el señorial. El señorial, más de 30 años ta sirvi na e momento nang di mas difícil. Pa mas información por llama na 462-8888. Comay. Abay, hobby bom. Tremendo servicio, me po comprendido de como las cobertas, señoría. ¿Vos acuari be aviso de morto? Tur costa regla. ¿Qué aldera o? Tur costa regla. ¿Arregla con pastor? La gama es circla con vos. Que servicio y atención que nos ha recibido el señorial, nos no me está preocupado con nada. Paso na el señorial, tur costa queda regla. Duna vos ser querí un entierro digno. Alphonse Consulting, experto local riba terreno de automatización y optimización y bo administración de personal y salario. Con más de 20 años de experiencia en selección, implementación y optimización de sistema nan de personal y salario riba nos isla nan holandés. Alphonse Consulting ta bo partner, bo que dice un consejo of bo de mestre de un partner u experiencia pa ayudabo de optimización de bo proceso nan personal y salario, Alphonse Consulting ta na bo ordo. Jean, bota a meta tank na van de Santo. Tem outro vinho para dar. Sempre que eu vim aqui na Vannis, me dão um bom serviço. Nanto contribui também na nossa comunidade dentro de porta e também projeto na social. Tem 7 pão Ron Corso. 2 na Rio Canário, 1 na Brivenhat, Palo Blanco, Mari Pampum, Gasora e aqui na montanha. E este ar riba e bolo nanta 24 horas abri. Tá aqui com mais me porquê? Tá pensei, me também tá tendo na Vannis. E não lúbida, não tem serviço de trekking para ir na Bojana Ritter também. Da Vannis. Vannis, já para 50 anos acaba. 24/7 na Boordo. Televidente, danke por seguir junto con nosotros. Ave, comienza, nos tiene Helena junto con nosotros, pues, nos van a conversar un tiki de especial con espectada hosting. Entonces, que bisabo, ave este día que tengo que visitar espectada host. Si abo nunca no come espectada host, porque por vez aquí para promedio, ave tarde, pasan espectada host, pues, si no, voy a disfrutar de comer, es delicioso. Entonces, entiende que Helena tiene para ofrecer ave. ¿Vos otra cosa bonos tiene tu recibo?
Bom tarde a todo televidente. Nós temos papel ao de especial que nós temos cada dia. Para lançar, cada dia tem especial. Tem dia não tem, mas a maioria dia tem especial. Mas nós estamos começando com o chamar. Nós temos metal galinha, com su 7 horas, que vamos conhecer a batata, mexe, arroz, tudo aí. Com su salada e um coi bebê, sem álcool, sim. Mas se você escolher metade galinha, é de R$19,50. Se você escolher metade espetada de porco, está R$22,50. E se você escolher ser a picanha ou flumito, está R$32,50. Bota em turcoso, bota em boa salada, boa carne, boa side order e um coi bebê. Sim, essa aqui está um macho bom, meu, para gostar. Nós vamos para Jarasson, minha próxima fica ainda. Jarasson, meti um special à parte. Botanha um pita steak. Com 3 pita galinha de espetada, com su side order, com su salada. Essa aqui, se você tomar com bebê sem álcool, de 35 florins, mas se você tomar com álcool, de 38,50. Aceita tour Jarasson. Tour Jarasson, vou pôr um pita steak, um pita galinha, então vou combinar. Pita galinha de espetada, botar em side order, botar em de mês também comer outro com a parte, mas essa aqui é especial na rua, vou te impedir, não? Botar em boa saitória, boa salada e um coi bebê. Se está coi bebê sem álcool, dá 35, se está com álcool, dá 38,5. Já o reps, minuto de entrar, nós temos especial de reps. Nós temos reps, mas se eu tomar um flap inteiro, com 2 saitórias, está 29,95 só. Se eu tomar metade flap, com 2 side order também, tá 20, segundo me está 27 pico. Eu tinha foi minha cabeça, mas nós tínhamos 5 ralas, com 2 side order também, com sua salada, da dia 7 e 25 só. Mas já havia também disso especial, mas me deu cabeça solamente em que de um outro. Turja viene, nós tínhamos sangria free, na compra de 25 florins, vai ali para botar a sangria grátis, então nós tínhamos live music com a energia clara. Já sabe assim, me dá a capa ainda na mês vim comer. Até já domingo, nós temos Sunday Combo Special também. Já domingo, se você anda abrindo, tem que mais trampar. Já domingo, nós sabemos que foi de Jesus, o último dia. Então aqui não. Essa aqui tem coi bebê, tucha, carne, saitório, para salada. Então completo. Numa cada carne tem preço. Para botar em boa salada. Boa, bem gerecht, boa coi bebê, aqui não tem com álcool ou sem álcool. E botar a botucha, seja quesio, ice cream, nós ponemos brownie. A tocar um carne tem surpresa. Se não boa aqui, cada carne tem surpresa. Vamos, né? Também é especial, né? Nós temos especial para o grupo. Mas é 57,50, botar a boa picanha, boa galinha, boa porco, boa lomito, botanha funchi, botanha batata, botanha salada. Se você tomar dois com bebê, está R$57,50. Se você tomar de um de R$72,50, não, ganha R$6,95. Botanha três com bebê, botanha burrito, of arepita, incluir, mas não tem roupa especial. Então, depende, tá, e se você quer algo à parte, se não se sinta papi, não se um código outro, que nós estamos velhos para um código outro também, para o grupo. Helena, vamos conversar um pouco sobre piscar, a costa de la mão que a espetada tem para oferecer. Ou bem, a gente encontra nós outra foco sobre a costa de la mão, mas tem alguém na espetada? Sim, nós temos outro hobby, você sabe? Nós temos tuna na espet, carco na espet e shrimp, se sendo sana espetada. A parte, botanha. Red snapper hinte, red snapper filet, salmão, tuna steak, dourado, mulá, mero na mochi, seafood. Hopi. Nós temos hopi com a mão. Nós temos vegetais também. Botanha boa espetada de verdura, botanha boa ferais com verdura só. Nós fazemos hopi com também para vegetariana. Agora aqui também de mim tem a parte de keto, o que é também isso também keto, não é que vai de peso, não é que come carbs, tem que estar, não tem problema com, você sabe, pão, arroz, que tem parte, toch, que tem gluten free, sabe que também você tem que conta com isso. Gluten free não é problema para nós, me tem um cliente gluten free, não vou vir comer livremente, nós temos um cliente gluten free, e agora nós com, o único coisa que nós temos aqui nana é batata, é yuca, com o funchi. Foi da resto gosta sanamente assim.
nós temos azeite e oleiro também, que bem, e vou propiciar nós também, com o que vou comer, do que vou ter com dieta, ou vou ter alérgicos, nós temos que fazer também. Primeiro, coisa de nós, mas a maioria coisa vou fazer, mas nós temos que fazer seguro, seguro. Mas também não se precisa do televidente, a UE já sabe, por mês de visitar espectadores. Helena, aqui nós vamos focar, a UE já sabe, ainda chega, o que está em plato com a Helena, e aí, por pensar aqui a UE? Você, na quinta purba, na purba é espetada de tuna, temos a picanha a vira hit, nossa picanha está hit, me depende de outra picanha. Na purba é sangue, na purba ainda, temos a cliente na vaso de cena, acaba. Para na testa espetada de tuna, na testa nós piscamos também, nós temos piscamos. Helena, número de telefone com o Silvana que está em contato, então acho claro, onde é espetada ou se situar, estão com... Já, tem na noção onde é espetada, tá? Nosso número de telefone está 525-1175-747-768. Nós estamos situados na Porta Blanca, depois que me net de Rugi Corsol. E nada, um espetada só tem, de espetada ou se tem Rugi Corsol. Se você vem de Santa Rosa, nós estamos net de Rugi, e se você vem de Caracas, vai ver, de montanha, não se queda depois de rotonda de Santa Bárbara. Bota minha nós de Huki e na Huki Kosovo. Tanqueta, como que me anda mané guarra-guarra assim daqui? Eu, tá dor de espanta, para naqui mesmo, me aterriza aqui na ela fiz, mané. Minha mãe acabei em castrix, tem minha cabelo e plancha, minha cabelo. Graia, não tem nada, chega frio, foi ela plancha aqui. Ai, não, Tanqueta. É, tá doce. Aqui na Capsalon Vilmai Nantasi Turcos, tratamento para cabelo natural, anti-caída, cabelo seco, botox e pela também. Ai, mas que tão bonita! Capsalon Vilmai, mi Capsalon e a word de Tancleta também. Papel não de Capsalon, mas engane como Capsalon com queixo double. Ai, não, Tancleta, mas eu acabei nunca mais. Capsalon Vilmai está querendo arroz santo, na e caminho para o Cas Grande. Botambe que cambia para new look, Capsalon Vilmai. Depois de água, té da é bebida mais bebê no mundo. E agora, diretamente fora de Colômbia, té de bom qualidade. Té Hindu. Té Hindu tem uma variedade ampla de sabor, maneira té verde, té negro, té de fruta, té para manejar peso e té de hierba. Disfruta de tu momento com té Hindu, coronado High Tea Party, com o sabor não de té Hindu. Via purba, sempre gusta. A gente, Manrique Capriles and Sons. Save the date, grandioso warehouse sale na Manrique Capriles and Sons. Produto na comissão for 50 cents. Recebi produto grátis na compra de 100 florins of mass. Também diferente hot item, riba desconto de 75%. Preço mais abaixo com todo tempo. Já sabra 29 de junho, for 10 horas de 3 horas de merdia. Na onda, na warehouse, na Manrique Capriles, Scharlova G7, banda de Banco Central. Esse aqui, nos está llama Ganga. Wakpa botei temprano, passou Is up. Save the date. Where are you? Manrique Capriles and Sons. Alphonse Consulting é experto local em ribaterreno de automatização e optimização de boa administração de personal e salário. Com mais de 20 anos de experiência em seleção, implementação e optimização de sistema de personal e salário riba nos Isla Nangulandês. Alphonse Consulting é bom partner. Porque existe um conselho ou pode ser de um partner com experiência para ajudar de optimização de bom processo no personal e salário, Alphonse Consulting está na boa ordem. Televidente, danke por seguir conosco. Maneira bom mensa, toda semana me volve a visar de novo televidente com ora nossa senta aqui nanan, da positivismo nos brinda. Então, ave mesmo cos, ave nosso programa também está llena com positivismo, nos tem dois invitados, ave, que seguramente nos está contento com nada junto conosco, nos está contento com nada manan tempo, bem ser que nos ave, passou nanta e duo, único duo, que haya aqui a participar na canto para Corsa 2019. Não sabe se era conosco com nada e também vamos lá, passar com o processo abai. Com nang akanta kiko na sinti kung abay no sabay echt bang deep ko nang panoswa kiko ta kiko kung abay kuture prosesa aki bom ni hundo kunos de programa un placer bondade un placer mi dela gabo sam mes introducibo sam prome king nos di hundo kunos awe de programa bo amita dinet aita tes Capriles anto esa kita mi casa en ese
Dank je, amita Arno Aitatus. E aí que você estava o único duo que participou num canto para o coração, porque eu não sei que parte e não sei para que tu na quem você está, como você está canta, que você educa, ou tem paixão de cantamento, mas para que tu promete de você em cada um, onde é paixão e a lanta, se que você está para começar a cantar. Você, cantamento, eu comecei a cantar, eu fui chiquito, minha mãe está canta, minha tata está canta, sim, mas não me chama já. Então, eu comecei a seguir com ele. Arriba na caminha, então seguindo, mas começa a sentir que hey, me está cantando bom, então me está gostando de coisas, mas começa a estimar de coisas mesmo. Então cantando, me está expressando mesmo, hobby bom, então assim não me queira crescer, arriba de tal. Pablo, também me pergunta, onde ela cresce, se é bom, do for de chiquito, quando não sente que já sabe? Bom, esse um dia eu tenho que buscar, esse dia minha família não nota que tem cantante, não hobby cerca, em ilha que vai, porque charme essa etata, escuta a família tiki cerca. Mi no alanta de este área musical of cantando. Yo tiki cantando de baño sale y tono en la derecha. En teoría, ya es pasión también así que crece. Lo que sí, mamá me está en chiquito, por adentro de juventud de tiempo, parte de iglesia. Entonces, en la baña, chance de salir por fuera. Entonces, vamos a cantar de inglés, yo soy de school bien arriba, de en cual, tiki cosa va a gustar, entonces, voy a ver un tiki más seguro de lo que voy a hacer, así que, wow, por hacer un tiki foto. Mirando que usted, ella comienza fuerte chiquito, como a practicar de saque, va a bailar, o en la casa, me está a practicar con mamá y tata, como va a ir que saque de otro. Vos sabés, extraño que te pase, no va a bailar nunca, pero cantando, você bota assim, skills na novo, bota wack, você bota um role model, que bota wack firme, você anda assim e cantando, me queda desenrolar, como chega algo que me dá muita. Nada momento, você vai conhecer outro de vida, cada um, você bota tipo trajetória, é um a canta menos, é um a canta mais, pero toque aquele ponto que você não stem a bem, não me precisa conhecer outro mais meu. Com essa aqui a passa, então como você a realizar que hey, essa aqui nós tem talento que nós for compartir com outro. Você me conheceu em casa, foi chiquito, sim, nós estávamos na escola, vai campo, junto, que sei, né? Mas depois, uma temporada, nós perdemos outro, né? Em vez de assim, era vestido de fundo, a maquia, que não. Então, depois, nós ganhamos outro back, então, era nós começamos junto, tiki, back, cantando, nós cantando no concerto, que sei, então, hoje, nós seguimos junto, back, sim. E a experiência para a água, quando você estava? Eu estava em 2001, vim back para o Irlanda. Então, né, em 2013, a minha petição para cantar coro em inglês para Shamiro Anita Tundertei. Então, durante o treino, nos falta stem, nos falta stem. Então, eu tinha uma amiga em Ana, na Homie Offerman, e ela disse: vem, ama sua amiga está cantando com uma baterada. Então, ela apresenta. Por coisa calma, é? Foi de nós temos na comissão de match, sem canta ainda. Então, original, nós seguimos canta na casa, natural. Me casasse de mestre canta de mais grupo, de qual é a for. Então, aqui, enquanto eu prometo, a gente nós é de botar junto para for, como pareja ou cantando junto. Eu sei, é um challenge. E da duche, verdade, ora boa descobrir que tem talento que você pode compartilhar com outro, sempre tem seu reto na tame. Passou como a minha experiência de casar um tique mais tanto que outro, como você está pura para tornar na casa, por estar ora para praticar, ou simplesmente canta para convivir com outro, para manter o reto e of papel de reto com coisa que também. Você, normal, ela toca mais tanto, ela toca piano, ela tem seu saxofone, ela toca guitarra, então a mim é um gosto de cantar na casa. Então, eu disse, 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 eu tenho medo, você duvida um pouco, uma coisa vai, eu prometo ver uma stage grande. Então, não se logra, assim, mas por uma convencer, você prometo, só me será bem. Ok. Eu tenho bem, me só. Então, nós, compositor, avisa nós que eu vou com você casar. Me digo, eu vou pôr um treino aqui, tá bem, então, eu vou bem grosso, de papo. Mas vai convencer, então, eu digo, bom, não está por ver. Não está por ver, o aqui, tá bem, então, eu digo, sim. Tu é nossa baile.
De Miricara kaba ora la binke pregunta verdad y van participar na un canto po corso a we cara bisa no me sora con esa que bai de maya nervio e momento eu sendo mani de mi so stage performance yen hen de mi no sé qual que nunca como to começar então depois de basta pensa botingo jump em vida botingo jump eu botingo desafiar o mês sale fora de bo comfort zone então é hora chega eu digo nego nós vamos por ver. E mi prometto di andare a messo un gosco nella casa, che mi è nervioso, però non sai che. E siete sicuro che se vuoi arrivare a Leo e anche un becchio mi ti arriva a parte, però posso menzionare algo a voi, in verità tu hai un talento, però ti hai più talento. Posso qui a papi e che ti tocca, chi è l'instrumento che ti tocca? Mi tocca piano, stimo piano, tocca chitarra anche, l'altro lato mi tocca fulla e bass. Então, saxofone também, tá algo que te gusta. Então, eu rima, vai comprar meu saxofone, bestelha, então eu me treino mesmo. Então, vai um leste com ele, mas eu me atendo. Passar o ouvido, o feeling, então assim, a terceira aí, parte aí. Mas o piano tem coisas com mais, agora eu me sinto o piano aí, me vou expressar com tudo o que eu tenho. Você chega junto também de componer canção junto, escrever junto, você vem com algo outro, portanto você não compartilha ainda para fora, mas na casa mesmo para você estar. Componer, eu estou componendo bastante, eu estou puxando minha canção de que eu vou componer, mas ainda nós não a componer junto, mas se tem composição com nós, nós vamos cantar junto, sim. Dus ja, die mensen komen zien, nos gaan dat aan, hè. Goed, hoe moet ik dat wagen? Van pushen, mensen horen per je mensage. Dat is evident, een botico dat pendiente, maar zo, ja, nos daarbij die gaan dat aan, hè. Proximamente de programma die een canto van Corsa 2019, que men queda pendiente, maar zo, et daarbij die. Om mensen te horen, man, die nou, wat is bonus in pavo, que men queda pendiente. Maar nou, sigi, papa, riba et talento di canto. Ora bota canta, vou pedir para você, vou cuidar stem, vou ter aqui bota come, aqui bota bebe. Você vai ter conta com roupicos, como você não tem que estar aqui para você dar dois, seu stem, você vai ficar bom. Você, não está fácil, nós temos dois eu, chiquito, depois que era para ver gente o dia na casa, me trago muito também, depois que era usar o stem gente o dia. Pero quando trago bota bebe com caliente, você serena, tudo isso não tem um rol. Antes assim, então, para de costas, como eu disse, não me entende, conta com ele, não bebe com gás, não bebe com zuro, com frio. As pessoas gritam, as pessoas chincham aqui com ele, mas não me dá cuidado, mas também tem que me pôr, sim. Sim. Televidente de hobby mais com o nosso papi com o Edu aqui, mas você aqui como te beijasse, me te beijagabo, torre por mim com o nosso papi aqui, completamente de processo de canto para o coração, com a experiência aqui, desfrutar rato de canção, então maneira nos vini back, nos teve papi com kung nang akana yega pa para ribe stage keda ko nos mes de limanan fuerte pa aumentar esperanza pa mas cupo di trabajo los tipos de sala pa cambiar un body nos isla. Fortaleza e vontade nos dá logré. Estabilidade, união, mútuo da garantia. Capítulo novo de cada de nossa vida. Cada conosco do madura. Sendo nosso sol possível e prosperar. O salidade solo. Capítulo novo. Ponemos sucumbir, pero saco determinação da definir. Nós de uma bandeira para estimular nos meta, e assim creio o melhor futuro para Corsol. Cordas sempre de uma divina para sostener, cada capítulo novo com nos timuece. Ponemos mente e coração tem balança, assim a nós por vivo vida e esperança. Salida de solo, capítulo novo. Tanto
Protect and care. The shower gel gives you protection from dirt. The deodorant gives you protection from sweat. The cream gives you protection from dry skin. Protection from everything. Well, almost. Nivea Men Protect and Care. Agencia Funeraria El Señorial. Sala nan bonita y elegante. Ta busca defunto, tem uma variedade ampla de caja de morto. For de es un más económico, de es un más exclusivo. Autonan moderno. Personal profesional y con experiencia. Más de 30 años te sirve en el momento nan de más difícil. Agencia Funeraria El Señorial. Ta queda na Van Leeuwenhoekstraat sin número. Para más información por llama durante hora de oficina na 462-8888. Agencia Funeraria El Señorial. Duna vos ser querido un entierro digno. Televidente contento que vos sigue con nosotros, metiendo seguro que vos goza y disfruta de la canción que Eduardo aquí atrás adelante para Corso en año que dio un canto para Corso 2019. A mí seguramente vos viste vos con nosotros, estaba presente en año aquí para promedio de show aquí y estaba tremendo. Cada un cantante, cada un canción, estaba uno Corso sin talento, tanto para atrás de cámara, delante de cámara, turca minda. Tem talento. E aí que nós estamos disposados de gente, pensei também nós temos. E para mim, finalista, é aí que tem nosso programa. Vamos para aqui um rato, na é isso que vocês vão apresentar. Com a parte da canção, quem é que vem com essa aqui? Abai, começa a contar nossa saque. Bom, nossa canção agora do compositor para Eldredson, El Genio. Então, a arreglista da Randall Corson. Ando bastante batim, eigenlijk la mi bisa influencia, riba e canción of simplemente el escribiendo presente pa vos nanku te saki tabe canta, misa que contesta mensaje. No saña e canción clatra, no se tengo dis comprender su sentimiento pa que canción y su intención de que quita su meta y logro pa e audiencia, torbanos por a 13 saki del año. No se pa bi un rato ka boi cortico riba e parte di abaitrin. Com a parte da preparação, quanto tempo você tem a turma para preparar a canção aqui, para ser mais claro, não está usando só, você tem conta com banda, com trucos, quanto tempo você tem a turma para para praticar a canção aqui, então com essa aqui a gana? Você adora que você tem 20 participantes na tour, então você tem muito tempo para cada um participante, então você tem 20, mas você começa a treinar mais ou menos 2 semanas por mês por dia. Pero tu gente con un tiempo estipulado, ¿eh? Entonces, yo tengo que hacer un trabajo en la casa, para ahora yo vine y ensayo, bota basta que la acaba. Eso me pasa. Entonces, ¿en la casa con la práctica acá? Todo día. En mi caso, me entro ahora, me tengo que ir mucho a la escuela, pone mi grabación de mi auto, canta me, tren mi letra, y a la tarde ahora me tengo que ir en casa, me hace un curso también. Entonces, si uso el tiempo, yo me entero por día, voy a trabajar. Canta na trabalho, anda visto que um gosto não vai bom. É só aí, tu usa espaço com o botim, então aí aproveitar a oportunidade. Ensaio, estou com letra todo dia, individual, então agora nós vim em casa, nós temos drumi, afinal de nós para, nós show, nós temos spiel, wagbo, stage performance, então o botão não é para blender, mas tanto, o vibe, tudo isso aí.
En verdad, dos semanas hoop ik artikel. No se notaba en la altura de esa, que veces me quedo un tiki sorprendido, pero dos semanas hoop ik artikel. Pero toch, alogra, na trece, un canción bonita pa corso, y también, verdad, manier, vosotros habéis ahora aquí, y tono, me ser por, bai con otro, me ser match con otro. Bueno, de práctica, pensá que, en verdad, voy a practicar stage performance manier, te habéis ahora. ¿Cómo se hace esa que parada en spil? Ni que imaginarme, con esa que va en la casa. Ya, vos sabes que te cos, na casa, e tem hobby coragem. Então, na casa tem hobby coragem. Você me tem que ser nada, bom, bom, pensa que eu drogue ele bastante. Bom, bom, pensa que ele bastante, agora tem uma vinheta, uau. Então, é dia mesmo, aí chega. Ela surpreendeu, mas ela assina, não tá, né? Ela assina. Então, pero ela vai bom assim, ela vai espontânea, nem me assina. Então, agora vai subir de mesa, nervio, não tá, me tá alto. Mira, un multitud tienes nuevo delante. Vamos a cantar, corta letra, comenzar a tiempo, acabar a tiempo. Sí. Pero no sé si nos ves, si vos estás mirando, vos sabes, tengo un buen bien guapo también, después tengo que sacar cara. Sí. Ora ku e dia e llega mas claro mani diso ke nervio to subi bo tengo mantener bo mens tranquil ti hobi cos bo tiene cuenta con e ante nota e audiencia bo dilante so bo tiene cuenta con e porta in camera ta so come vinte dos planta nacional ta bate ta me pa transmiti pe sunan ku no porta ba presente in ana sabiene ku ta para arriba stage bo tengo hace tour esa ke nan kun bo ta mantener bo mens tranquil eto gewons uno bo sabo stof kaba. Então, é o papo que eu vou mesmo. Se você nervio, não subi, walk it off, no meu caso. Agora, o número 7 aí chega, você acuta um, depois você vai para o bairro. Se você nervio, não começa a take over, não. Sabe que não posso suceder, fica no rato, sabe? O fone diz um tique assim, não sei, mas eu hope que é um tique momento aí. Então, agora você subi, já é o momento aí chega. Então, não tem treino mais, não tem nada mais, momento de verdade aí chega. Então, agora esse aí da batalha é jump, não é uma vista na começo, que é jump vai, bacinha, vai preparando, tudo que vem depois da uma experiência nova, vai. Uma pergunta, hobby simples, mas toca hobby valor. Você a desfrutar de momento que você está batalha e batalha? Seguro. Hobby mesmo, mas é estranho para vista, mas se você canta com boca sa, você tem segurança, você é gente, você mira todo dia, então boca sa, você anda hobby, hobby junto, inteiro hora, esse é bem hobby fácil para mim. E cantando para o país também é um honor para você expressar letra na canção, mas o sentimento também, não um dia pessoa só, mas agora você vai viver o que é 13, é a parte de você. Então é um honor para você cantar para o país, para o mundo sabe, é natural que a nossa coração não chega, para lançar também o que você abre como eu de o país está sempre. Então tem um grande mundo que nós temos eu de coração. E nos porta orgulhoso de esse. Bom mensagem, mas agora é verdade também para nós televidentes na casa. Nós temos de coração, nós temos porta orgulhoso de coração e de nós mesmos. Nós para aqui é um diferente aspecto de essa aqui. O que significa todo para você participar para a promébia de canto para coração? Ou para você acaba, ou para você abafar fora de tarima. O que significa para você? Para mim, como eu contestava a pergunta, dois anos passados, nós vamos cantar coro, para um monte de gente participar. Então, e não é desejo alante, de passar, me que vai. Pero depois, é ano volto, é coisa que tem inscrição, então nossa dúvida, ela passa nós vai. Então, é... Sim, então, eu estava no estado também, então, eu vou cantar coro no estado. Então, ele me disse, não, laga me capa, que é temporada aqui, laga eu cresço, então, eu não sei, vou vai. Sim. Com a experiência da batalha, o que significava você não? Você, sim. Um logro mais, man. Vou pôr algo por delante, então vou pôr orgulhoso por Bahia e não, então vou destacar. Então, tour gente vai fazer tudo não meu, então, tem tour é meu, você vai sentir orgulhoso por ele, para a primeira pareja, então casar, para a primeira pareja casar, para sair para a minha finalista, que man, é esforço e apaga. Então, vou pôr orgulhoso. A maneira que eu vi, não está, mas está presente, me provisa a verdade, ou não estou por a mira com você, a gosta a verdade, ou a clip back, vou mira com você, a gosta de cada minuto de canção, mas é para que tenha um rato de letra na canção. Só com, me também por uma cor, se é parte com a minha gosta mais de canção, que está visa um doce coração, está coisa assim, um doce coração, nós.
Ay, malo vida, no, pero te acaba, sí, con corso de armonía, sí, con mi algo se te avisa. Correcto, nos patras y más, y también nos tengo que usar corso, me sentí en su armonía. Corso, ahora que tiene bien cosas que te pasa, con para nosotros, nos experiencia todo perfecto. Y armonía y corso, me sentí en DJ. Para vos, Nandos, la canción aquí, el avisa para corso de armonía, con, para como persona, vos, tanto sorpa, vos, Nandos, y armonía, entonces, compartir esa que con corso. Bosa obviene ta wak po bosa kombo ta interpretar un cantica anto e harmonia e nos ta canta DJ nos ta bibeta ame como de denos dos nos ta hopi uni nos ta hopi junto destruindo bisa hi bosa ntu bosa na li bosa ntu pai tu camina junto des de harmonia e ta biba denos mi sta ame como de si anto harmonia din de berda ame ko e base di un famia. So, un família sempre está uni, no matter what. Me importa, me não admirava, porta um luna largo, pero mas nem admirava, por causa da landa back, o sentimento da landa back. Essa harmonia da base de uma família, então, se nós vamos focar back, riba e família, vou ter seguro também, vou porta uno, vou porta junto. Então, e nada me quer, vou motivar outro. Então, para nós uni, é nota lo que botim. Lo que eu vou estar rasgo, lo que botim, é ser assim grande. Es los que hopi no corso va hace algo con él. Entonces está hiba nos más dilan y más uni. Si corso uni si nos turta logra llega junto camina corso mister. Vos a corso mister llega. Van para que tu back e dia e vos dia tamedo di hopi harmonia riba ta rima. Cada un participante ta mata un cada un atrese nan canción nan manera ta ti un más nervioso que otro. Combos nan como participante nan patrasi ta rima e durante ta medi practica cos natin e dos semana a komi biku otro. Well, bosa eta un como ko bisa eta manera ora boka bisali fori class to tim pausa des tu rene ta er papiano ko otro e tur sorti topico e momento bo focus no ta hopi er triba ki ko tingo be asi des bo des via dis un tiki pa bo tim tiki res bo ne afiano bini back des no sta kombi bi ko un conversa ko otro so kongo bi et un competenze per no un bringamento che man no sturto ta bin demostra algo di lante to ora bo be canta mi ta mi ta bi be ko mi tá me dá risa bem nesse momento, deve ser. Nós estamos conversando, disfrutando de outro. No momento que você acaba de ser 7 finalista, não. Me decora, ele estava com euforia, não para você só, mas para você 7 não, também com a resultado de finalista, não. O que você sente no momento? Você pensa que, uau, eu não pensa por estar com o meu sinaleu, um beco não se parqueta, não é isso que eu primeiro finalista. Mas você acaba de ser 7 finalista, não. Com que sentimento que você tem no momento? Osa ya enana mi di eu não sei que hobby leu mi di para promebia mi não avar para conseguir sair para o meu mês mas mi di para deixar te nem para mim já tem um logro acaba mas o dentro de 20 anos não cante e quando pensa que o abo de sair deixar te nem dizer ya enana mas bem contente acaba não agrito yes chega um staff mais leu que me na doji depois de esse aí, a baia na finalista na mesa, a baia para nos cana chega na ganador. Ora que você escuta para o meu finalista, Kiko você da corda, só ouvi a mandar corda de momento mais, Kiko da tem, por si bol vai bem acurado assim aqui, Kiko você da corda de momento aí. Drummer, spanning tá drin, tá nervio não, bota bem final, que man, ora nós atende para o meu finalista. E nomor nang e fam nang asali, wow. Eta manera kung e firwerka a explota bat mira tour e kolona so porta da. Si eta eta un emotion pa sobra. Ora nos atende e nomor pro me di render kwasen. Mi di hey, ta nos. Isur di mes e mucha amor ka gana ta meti mesun am compositor e mesun arreglista ko nos ta me. Pero mi di ko nota eta nos, son demais. Yes. Não, em verdade, é um momento e nós vamos compartilhar também que sabe que estava um momento duche, botar mira na voz nandosco, estava algo inesperado, por tal pessoa a gosta de um momento. Vou abrir. Televidente, me vou dizer você não escuta a canção, o Yamasa. Bueno, se lá você não escuta a canção of Mira, e também de riba da rima, com na canta a canção, escuta o Yamasa, escuta a letra, para você também dizer, vou pedir corso. E certame dispensa. Mi che men è show aqui e competenze aqui di un canto per corso ta para pa talento di corso e ta para pa nos mostra conduci nostra sin di nos come io di corso scuce e canzone un via mas. Un rato mas na e letra na pa vos tan ora pasan lesa e canzone promebia. Kiko e la nifica vos nan Kiko vos a comprende.
Vos a canción de partir de cumpleaños, a mí te canto un pida, a mí casa te canta otro pida, pero el coro de join es tan tintillo vida a hacer lo brilla. Entonces, este en cabo toma de ahí, más que costa un tiki pertana con eso, vos a tener esperanza que vos a seguir luchando en la final, arcoíris se brilla. Entonces, este en cabo toma de un esperanza, me está conspectado, sí. Seguro, naturalmente, bueno, por ti un arcoíris, si no tiene un aguacero. Otra palabra, después de todo mal tiempo, tiene esperanza. Mientras que vos la que agua y pasa, vai, entonces vos sabes que tiene arcoíris también. Pero siempre vai, tiene esperanza, nos focos no me si te arriba cosas malas, so, y mañana me avisa, voy, nota lo que vos tiene, nota lo que está pasando, que no está van a hacer lo que está pasando, entonces nada nos va a hacer diferencia. Todo comienzo tiene algo. Struggle con él, pero cuando logra, ahora pasa después de struggle, entonces se te arcoíris. Bonito mensaje también, seguro, para los televidentes. Por mí, con nuestra entrevista aquí, me quedo una voz en cada una oportunidad para los televidentes y para los jóvenes que trabajan en nuestro programa, un mensaje positivo. Un mensaje que me tiene para cada joven: si vos si sacas por hacer algo bueno, si vos tienes un talento, toma el coraje de salir adelante. Entonces, no queda visa, pues amarme por, como dale esta, cuando try it out. O sea, una vez vos sales, te rende y fuego, está nabo manto, así no vas a seguir creciendo. Sí, me es un cosa, el talento que vos tienes, el deseo que vos tienes, porta canto, porta un instrumento, porta un negocio, saque que vos quieres hacer, va y pe. Tur cosa in vita, a trovare dentro, e per me fase, non ho tenuto una di bomes, e in maniera, ti piace un cosa, e ti baita facile, no, tur cosa in vita, comincia un tiki difficile, na finale, e ti paga adesso. Vai per, vai per vos sogno, non, e tu è sei lo si bugrani después. Danke per vostro bonito mensaje, danke anche per tomar tempo, per venire in programma junto con noi, per sicuramente inspirare altri, per mostrare come stanno cominciando, dove stanno arrivando, per me via che vostro partecipare in un canto per corso. Danke un via más. Danke a voi. Danke a voi. Televidente, se non sapete che è l'unico due maniere che abbiamo cominciato a partecipare a chi ha un canto per corso 2019. Maniera canzone che abbiamo un duce corso, per mantenere in armonia. Queda conosco para nos temas, Fabio. Você está cansado de ter dieta sem resultado? Ou cansado de ter dieta com nota durante 3 dias? Mas você chega e peso que você deseja? Até a solução! Té Hindu Esvelta é uma mezcla de té verde, té corá, té preto e cilantro. Mas já bom mês depois de cada comida. Fácil para trás. Põe água caliente, laguetra 2 para 3 minutos e bota clapa controlado peso. Combine com dieta saludável e exercício 3 dias para semana e logo mira resultados seguros. Obtenível em botica, toco e supermercado. Té Hindu Esvelta. Para você queda, maneira que gosta. Agente distribuidor, Manrique Capriles and Sons. RP não me deu aqui, não? Tá para largar minha corda, um custo importante. Mas o problema tá, com a homem da corda, o que é que custo importante? Para mim, custo opa que era de assi, tá de passo tem na Vandis. Ah, verdade! Opa, sabe que o Vandis tem um Energy Card, então que tá mais vantajoso para o usuário, que é carte, vou poder controlar e manejar gasto na relacionado com o uso de gasolina ou gasoil. Sim, tá importante. Lagami vai pagar para Opa. Ah, um momento. Tarará! Opa, que cita, Nekdo! Opa, tá lagami conta inteira a história, acaba com... Miu! Opa, sempre aquela sam-sam com o Bandis. Pero Opa, me esteque da cor, é pencouda, sim. Ah, pencouda, sim. Pencouda. Además, cita, mais cerca de boa. Ronco, sou, na Bandis, sempre, bota raia, mas... Tem hopi demanda para cabelo natural, pero tá hopi que a buyback na seia relaxer of curly de bico e cabelo nota que da maneira nanta deseja. A worbo problema a que da soluciona. Capsalon Vilmai tem tratamento para o cabelo natural que tá que da liso ora bota deseja e bo nota perde bo curlna. Importante tá que o cabelo tá que da manejável e é curlna of onda nanta que da mais bonita. Capsalon Vilmai, mi capsalon e pronto di bo tambe. My family for you, have always been free. My family for you, have always been free. Oma, o adorado.
Mai algun cosa che non stinco guacna. Dopo gli dammi guacca qui. Ma quanto restivo qui? A chi non ti ha metto contratto in firma di El Señorial. Ma non mi temere qui, con El Señorial e tappa da che per il suo intero. Cuta assini, chi vuoi santa guarda? Vai El Señorial. El Señorial. Mas fu 30 anni ta sirvi na e momento nan di mas difficile. Pa mas informasyon por yama na 462-8888. Comai. Abai hobi bom. Tremendo servicio. Me po comprendete di come la scovia signoria. Bosso qua ribe avviso di morto. Tur costa regla. Che aldera uo? Tur costa regla. A regla co pastor? La gami circla co bosso. Quel servicio e attenzion con nos a ricibi na El Señorial, nos non mi ste preoccupa con nada. Paso na El Señorial, turcos ta queda regla. Duna por ser querí, un entierro digno. Es placer estar con nosotros para presentar la edición de Simán aquí también. Más o menos, gracias por la atención prestar a Simán aquí también. Nos agradecemos estar con nosotros en RTV7. Un placer inmenso. Cultura domingo, para sentar con un joven positivo de Grid. O mira, con corso, un joven positivo. Entonces, nos apreciamos inmensamente a nuestra erección en Vía Holanda. También, todo otro país está con nosotros más claro. Siempre va, nos dando un granito a fuego. O mira, que todo positivo va a ser en nuestro país. Corso. Nos agradecemos a sponsor, mas não também está se ouvindo positivo TV completo. Nós começamos a agradecer Espetada House. Espetada House, a oeta é dia que eu tenho visitar Espetada House, para assim eu vou comer comendo delicioso. Um beijo que não está abrindo, mas à tarde vou passar na Espetada House, a Helena dita grita para o álbum Espetada de Tuna. Vamos por ver, ela não sabe como vai com ele. Por combinar isso aqui com diferentes side order, mas boa batata assa, boa yuca, boa mashed potato, boa arroz broa. Mas também se botar não precisa botar queijo verde, mas claro, Helena por fazer isso aqui também. Então, diferente comida na plato, seja porque boa rep aí, boa galinha na plato, boa pisca corra, e turco sim aqui na Espetada House. Então, não é um bar mais grande que qualquer outro caminho. Mas vou ter que passar aqui na Espetada House. Espetada House está aqui na net, agora vou acabar de passar. E retorno de Santa Bárbara aqui na Porta Blanco. Helena inteira seu time da guarda água também. Vou comer delicioso. Nós agradecemos a Rice Flor. Vou começar a tour semana de novo. Great Master. Então, tá importante para agora nós apresentar o jovem positivo de vi. Nos presente com style, nos presente com a boa castingana de mira, um ende, como está? Great. Então, nós agradecemos isso. Tour semana de novo. E até lá, nos luce great. Você aí, nós está. Convenci que nós temos que pisar com o botão da Rice Flor. Vamos começar Rice Flor exclusivo, mas não tem mais gente, mas boas práticas, boas práticas. Se existe ou não, se está 2 boas práticas, se está 5 boas práticas, vamos mestrar te para Rice por pelado. Vamos começar, então não há bom respeito, quando botamos mais claro, mestrar te para por pela exclusivo, na hora estipular. Então, para cima, vou porque é da grita. Rice Flor pode ser a diferente coisa, é por pela, é por direita, boa, dreta. Vou mesmo para mirar a turma de novo, diferente por trás de dreta. Está assim, magia, chona. Então, não somente direita, dreta. Está em que tem um style também, tudo né? Um toque a par. Tudo isso aqui na Rice está assim, papo. Então, para N, moena, se você quer cabelo falso, você quer penha, toque, dry technique, ou algo de mais simples, sempre vai, vou fazer isso aqui. Cerca Rice Flor. Vou começar, vou pôr DM Rice riba Instagram, Rice Flor, ou vou pôr Manu App também na 517-2594. 517-2594. Manu App assim, vou também botar o Asfrac, vou botar também pro Lucy Great Dance Style. Nós agradecemos Capsulon Filmai. Capsulon Filmai. Com o telagabo que é exclusivo, telagabo que vai não que é da saúde, você sei que é importante. Vou fazer tudo igual que eu vou fazer, vou pôr pinta, vou pôr street, mas vou fazer mesmo que é da saudável. Vou começar a tour e minha persona não, porque para não fazer luz e bonita, para visitar Capsulon Filmai, que é meu produto não. Começa a parte de design e parte de produto para cabelo natural. Tu é meu produto na Capsulon Filmai que usa para cuidar de boca bem, mas claro. Então agora que tu rende tá louco, mas tu rende que laga nan cabelo natural, luci, se da maneira straight bo straight. Então Capsulon Filmai pode ser aqui, papo. E tem que tratamento, e tem que queratina, e tem que machine nan que laga bo cabelo que dá bonita, então maneira bo la be back, e também full natural. E não tem nada químico. Então se tu rende agora que tá louco, que vai Capsulon Filmai, vacina tem um cambio, vacina nan
tem um diferença também. Então sempre porque tu acha que é natural, porque lá que queda com um afro, pero por tá porque style, porque é tão diferente. Então caso não filmei quase isso aqui. Se porque straight pinta, tu eres aqui não tá meio bobo assim na caso não filmei. Chama não, na 767-6260. Então que na caia telefone de 6, trabalho pra assim na botão, evolução, bonita. Agora aqui, aí agora para Manrique Capriles. Vou começar. Produto nan de qualidade sempre vai da Manrique Capriles. Escuta com atenção. Save the date, grandioso warehouse sale na Manrique Capriles & Sons. Produto na comissão por 50 cent. Recebi produto grátis na compra de 100 flooring of mass. Também diferente hot item, riba desconto de 75%. Preço, mas abau com tour tempo. Já sabra 29 de junho, por 10 horas de 3 horas de merdia. Na onda, na warehouse, na Manrique Capriles, Scharlova G7, banda de Banco Central. Esse aqui, nos te llama Ganga. Wak pa botei temprano, passou... Up is up. Save the date. Where I'll see you. Manrique Capriles & Sons. Nivea Man Protect and Care. The shower gel gives you protection from dirt. The deodorant gives you protection from sweat. The cream gives you protection from dry skin. Protection from everything. Well, almost. Nivea Man Protect and Care. All right. Essa grava do Turco é evidente, nós que agradecemos imensamente para a atenção prestar esse man aqui também. De maneira sempre, nós agradecemos a todos os sponsors, mas abo também é evidente. Mas a abo está a persona. Conosco é assim, tudo é aqui, não? Conosco dona, tudo é positivismo mais que claro. Turcos bom, outro semana com Deus que nós topo outro corda, like nos inscreva nos Facebook page, que tu roubem positivo TV e corçou te roubem positivo, tu apoiamos também mais que claro, na 673-3798. E Cariflex, é a puta, segue dominar, subir para Cariflex, para voar nos live, tu já sabe, 3 horas, ou para voar nos no momento que boquete, na secção de roubem positivo TV. Turcos bom, outro semana com Deus que começa, e vai positivo, que vou acostumar com ele. Tchau.